dia, amores. Acordamos bem tarde por aqui, estamos bem cansados. E agora a gente vai preparar nosso café da manhã. O Guilherme já saiu pra comprar algumas coisinhas pra gente fazer um almocinho hoje. Tô querendo fazer estrogonofe. Aí ele comprou cebola, alho, colorau, molho de tomate. Essas coisinhas que tava faltando, que a gente esqueceu de comprar ontem. Você faz pra mim, amor? Esse? Coloca num prato, tá muito quente. Prato, prato. Ali em cima, deixa eu pegar. Nossa. O que que você vai tomar, amor? Coca? Eita, que susto. Acho que eu vou pegar um iogurte. Então esse daqui vai ser meu cafezinho da manhã. O Guilherme tá ali preparando o pãozinho dele também. Bora comer, né? Daqui a pouco tem almoço, porque a gente acordou tarde, gente. Aí só depois do almoço que a gente vai ir pra praia e divertir e tal. Porque como a gente acordou tarde, né? A gente vai comer primeiro. Enquanto o almoço fica pronto, eu dei uma organizada aqui, né? Eu falei com vocês que as malas estavam bagunçadas. Eu deixei a minha mala aqui em cima, porque essa daqui é a que abre assim. Então aqui fica mais fácil pra eu pegar minhas coisas. E aqui eu coloquei as coisinhas do Guilherme. Tá, aqui tem uma bolsa, a mala dele, uma sacola. Enfim, coloquei nossos dois casacos aqui. E ficou arrumadinho. E vocês acreditam que o tempo aqui fechou? Mineiro dá sorte demais, né? Vem pra praia e o tempo fecha. Mas tudo bem, né? Bora aproveitar aqui. Olha esse creme de leite, gente. O Guilherme comprou. E é quase o meu nome. Faltou um I, um acento e um S. Mas olha, que engraçado. Comidinha pronta por aqui. A gente vai almoçar. Né, amor? Guilherme já vestiu a roupinha pra gente sair depois. Bora comer, né? Já vesti uma roupinha aqui, olha só. Meu lookinho pra hoje. A gente vai dar uma volta e tudo mais. Coloquei esse lookinho aqui. Amor! Tem um negócio aqui ainda. No preço. Tira aqui pra mim. Certinho. Aí eu vou levar essa bolsa aqui. Olha só. Vou ir com essa bolsa aqui, levar ela. E a gente vai colocar essas garrafinhas d'água aqui na bolsa também. A gente encheu, né, daquele grandão. Encher as garrafinhas pra gente levar, pra não precisar de ficar comprando água, né? Então, bora. Ui, ficou pesada, né? Eita. Partiu, partiu, né, amor? Tamo descendo aqui. E meu rosto vai parecer que tá suado, gente, mas é protetor solar. E tudo certo, tudo certo. Tô com a bolsinha aqui. Então, bora. Oi? Aqui é a praia da Prainha Muxan. Ah, tá, é perto da Praia do Mor. É perto da Praia do Mor? É do outro lado. Nós tá aqui, ó. O negócio do barco aqui passa na ponte do outro lado. O nome do Ostara tá aqui, ó. Tá aqui, ó. No lugar que nós foi ontem aqui, ó. Tá vendo? Só pegou a reta aqui. Então, nós vamos. Ah, então aqui tem mais praia. Praia da Areia Preta, das Castanheiras. Aham. E aqui é a Praia dos Namorados. E a Praia das Virtudes. É tudo uma perto da outra. É, agora essas outras aqui é pro outro lado, tem que atravessar essa ponte aqui. Então, a gente quer ir lá pra Praia do Morro. Aí. A Praia do Morro, aí tem a praia que eu te falei,
E as outras praias são atrás dela, né? Só que eu acho que não fala aqui. É isso, né, amor? A gente pode dar umas voltas. Não mostrei pra vocês, mas aqui descendo pra sair pra rua é assim, né? É muito bonitinho aqui. Viemos aqui no shopping que tem aqui em Guarapari, o shopping de Guarapari. Viemos aqui tomar uma casquinha mesmo, sair pra andar. Parece que vai chover, depois eu vou mostrar pra vocês. O tempo fechou, mas tudo bem. Estamos aqui sentadinhos na mesa, porém aqui tá fazendo muito calor aqui em cima, lá embaixo tava melhor. Né, Lu? Fazendo muito calor aqui, né? Muito quente. Tá quente demais por aqui. E o shopping aqui não é muito grande, é um shopping bem pequenininho. Então a gente já tá no segundo andar e assim, a gente já andou o shopping todo praticamente. É bem pequeno mesmo, mas é aconchegante. Essa previsão vai chover agora. Agora? Tá quantos por cento de chuva, de chance de chuva? Acho que é assim. Não sei onde que é. Deixa eu ver. É aqui, ó. Agora. Hoje tem 50% de chance. Deixa eu ver. Sensação de 31 graus, gente. Aqui tá muito quente, sério. Será que vai chover mesmo, amor? Mas parece que 4 horas já vai parar de chover, já são quase 4 horas. E aí, o que a gente faz, amor? Não sei. Vamos lá, então, agora. Lá tem uns caminhos aqui também. Se começar a chover, a gente se esconde lá. O que você acha? Pode? Então vamos lá. Depois a gente volta aqui e compra a casquinha. Tá calor mesmo, nossa. O que você tá olhando? Sei lá. O que é esse negócio azul que apareceu aí? Acho que é um negócio de chuva. Que doideira, até parece que a gente vai entender esse negócio. Viemos aqui pra praia, a praia da Areia Preta novamente. E ali atrás é a praia das Castanheiras. Viemos aqui só ver o mar mesmo, gente, mas está chovendo. Então a gente tá pensando em ir, porque a chuva começou a dar uma engrossadinha aqui agora. Mas essa vista aqui, gente, é maravilhosa, é perfeita, né, amor? Tá gostando? Uhum. Olha que lindo, gente. O mar tá agitadão, mas é porque tá chovendo, né? Venta bastante e tudo mais. Cheguei a falar com você sobre a Praia das Castanheiras, mas eu não mostrei direito pra vocês. Achei que eu tinha mostrado. Então vou mostrar agora. E aqui é lindo, gente, de verdade. Maravilhoso. E essa aqui é a Praia das Castanheiras. Muito linda. Ondas agitadas, olha. O mar agitado, né, no caso. Não é medo de molhar, eu tô com medo de começar a trovoar e tudo mais. Vai que dá ruim. Eu queria muito que parasse de chover nesse momento, pra gente continuar aqui, né, mas... Olha, já tô toda molhada, só falta entrar no mar agora. Gente, é maravilhoso essa vista. Eu tô encantada demais. Guilherme bebendo água, certíssimo. Hidrate-se. Guilherme fazendo as fotos e os vídeos dele. Que gracinha. Acabei de tirar a foto nesse lugarzinho aqui. Tá tirando foto, amor? Não,
grava o vídeo lá aqui. Ah, né? Pode gravar então, vou mostrar a praia por aqui. Não vou não, amor. Não vou. Pode tirar, é sério. Tranquilo. Tô coçando aqui. Praia do Meio, 90 metros. O que é uma praia do Meio? Praia do Meio? Deve ser aquela ali, ó. Depois da pedra, né? Oi? Depois daquela pedra lá. Você quer ir lá? Vamos andando. A gente vai na areia ali da praia. Caminhando. Dá meu óculos aqui, senão eu não enxergo nada. Meu Deus do céu. Bora. Acho que tá molhado. Vem comprar mim, amor. Aqui na minha saia, ó. A gente ia sair da praia, né? Porém, o tempo abriu, né, amor? Tipo assim, abriu mais ou menos, sabe? Aí agora a gente tá indo ali pra conhecer a Praia dos Namorados, né? É essa mesmo, amor? Isso. E estamos andando aqui na areia, perto do mar. Aqui essa praia é descendo, velho. Meu chinelo. Tem aonde? Ah, ali, né? No meio. Ah, esse barulho é maravilhoso, meu Deus. Cuidado com a bolsa, meu pai. Agora eu fui. Ali é mais descido. Quase que eu caio com esse celular. Vou ler a barra do vestido. Amor, quase que eu vou com o celular na mão, viu? Meu Deus. Eu trouxe a capinha pra proteção do celular, porém, como a gente não entra na água, eu não coloquei. Tô usando o tripé mesmo pra segurar o celular. Ai, Jesus, não posso cair com ele aqui não. Né, amor? Imagina o tombo. Jesus, eu não consigo me firmar muito na areia. É incrível. Porque, tipo assim, a água vem. Quando ela volta, ela meio que carrega você, você tem que firmar o pé. Ai, ai, o solzinho tá vindo, amor. Confia. Lá, pra lá. Aqui tá ruim de passar, viu? Socorro, amor. Meu pé tá afundando. Já tá chegando? Deve ser ali pro outro lado. Ali tem pessoas, olha. Depois daquela curva lá. Da onde? Lá pra casa que eu tô na casa, que é lá antes. Ah, sim. Minha mão tá afundando o pé aqui. Chegamos aqui na Praia dos Namorados. É essa praia aqui, ó. Bem linda, gente. Olha isso. Maravilhosa. Até agora eu não entendi o que é aquilo ali, mas tudo bem. Olha essa vista. Gostou dessa praia, amor? É bonito, gostei. Bem bonita, né? Olha, alguém fez um castelinho ali, ó. Eu lembro quando a gente veio pra praia, meu pai fez um castelo mó bonito, amor. Olha, ali tem água de coco. Água de coco, sim, as pessoas já tomaram. Ai, Jesus, muito lindo. A gente podia ficar sentado naquela pedra ali, ó. Onde, onde bate a água no pé, amor, ali, ó. A gente podia sentar lá depois. Tem um casal ali, olha, que bonitinho. Ai, amei. Já tiramos algumas fotinhas por aqui, né, amor? Ficaram lindas. Meu fotógrafo. Estamos indo ali ficar mais um pouquinho perto do mar. E graças a Deus parou de chover.
Glórias. Olha que lugar lindo, gente. Olha esse lugar. Maravilhoso. Nosso segundo round nas pedras, né? Essa daqui já é outra. A gente não tinha vindo aqui ainda. E aqui é muito lindo, gente. Ui, tá ventando. Olha esse espacinho aqui. Ai, maravilhoso. Olha ali, que lindo, amor. Tá muito lindo. A gente tava sentado ali, ó. Eu levantei porque eu tô com medo da água chegar até a gente, meu Deus do céu. Eu vou colocar meu celular aqui na capinha, né? Você vai colocar o seu, amor? Vai? Não? Vou não. Vou colocar o meu. Vai pro apartamento. Depois a gente vai dar mais um rolezinho, né, amor? Ai, Jesus. Gostei de ficar ali, meu bem. Sério. É tão bom. Meu cabelo já tá todo do lado de novo, gente. Mas é a vida da pessoa praiana. Ai, que chique. Vou tirar o chinelo, amor. Não dá, não. Tá cheio de areia agora. Embora, né? Acabamos de comprar uns churros para nós dois. Tá quente o chocolate. Tinha vindo para apartamento, né? E agora estamos saindo para comer alguma coisinha na rua. E agora a gente nem pediu o cabelo, olha isso. Mas tudo certo por aqui. Com um soninho, um soninho. Bora! Vamos abrir essa porta, não? Estamos procurando um lugar por aqui, porque a gente não sabe direito onde que é, né, amor? Eu acho, a gente achou que era nessa rua, mas parece que é na outra. É pra cá ou pra lá? Passamos lá na lanchonete, né? Compramos algumas coisinhas pra gente comer, uma coquinha. E sentamos aqui na frente da praia pra admirar a beleza, né? Enquanto a gente come, né, amor? Lindo. Ai, gracinha. Vou comer agora que eu tô morrendo de fome. Aqui tá um pouco.
Comemos aqui pastel e sanduíche natural. Né, mozinho? Não focou. É, mas sim, comemos isso. Ele tá mandando uma coca. E eu tô falando aqui com o Guilherme, gente, que eu já vim aqui nesse lugar. Eu tô lembrando agora, que como a gente veio de noite, eu tô lembrando dessa parte aqui, que eu já vim aqui na última vez que eu vim em Guarapari. E eu vou até deixar uma fotinha aqui pra vocês. Eu e minha amiga, que a gente veio nesse lugar aqui, a gente tirou essa foto aqui. Aí eu fiquei muito feliz. Ou seja, eu já vim aqui já, só não lembrava. É isso aí. Mas aqui é muito lindo. E também falei com o Guilherme o seguinte, que a gente comeu pastel, né? Só que o pastel daqui não é nada comparado ao pastel do Ramires. Melhor pastel de neve, gente, sério. Nenhum pastel comparado. Só lembro de um, que a gente foi lá na Praia do Morro uma vez. Aquele pastel lá é maravilhoso. Ele é recheado, bem recheado mesmo. Agora que termina de falar. Não, Guilherme colocou o lixinho ali, mó bonitinho, gente. Parabéns, amor. Parabéns. Não dá. Vamos. Eu vou tirar o chinelo, né? Pega o meu aí, por favor. Pisei em algum trem. Você viu o nome dos meninos na área? Ah, na areia. Amigos, vamos escrever o nome de vocês aqui na areia agora. Tem que achar um palitinho. Eu ali atrás, eu acho que eu vi um, amor. Pra lá, ó. Ali é mesmo, a gente saiu, tem tipo um canudinho, dá pra fazer também. Tem um moço pescando ali. Não vou atrapalhá-lo. Vamos ficar pra cá, ó. Vou escrever aqui, ó. A água não tá vindo aqui, até aqui não, tá? Você vai escrever? Não, tô, né, cara? Eu escrevo, daí, deixa eu escrever. Estamos escrevendo o nome deles por aqui. Aí eu escrevi do Pedro, da Evelyn, do Bernardo, da Manu. Fiz um coraçãozinho. Guilherme escreveu ali do Euride, do Vitor. Olha lá. Ai, gente. Coisa linda. Vou terminar de escrever aqui de outras pessoas. Gostei. Eu achei que o meu ia pegar ali na Manu, olha. Mas acho que não chega até aqui, não. Aqui tá bom pra escrever porque tá lisinho, olha. A marca do meu pé, mas tudo bem. O Guilherme continua ali escrevendo dele. Ih, eu acho que ele vai chegar no da Manu agora. Ui, foi quase. Vou escrever agora o da minha avó, porque minha avó falou, ai, não escreveu o meu. Vou escrever o dela aqui agora. Eu escrevi já de um tantão de gente, da minha família, da Ruth, da Débora também. Ui, a água veio. E o Guilherme tá ali apagando, né, pra não ficar o rastro dos nomes de todo mundo aqui que a gente conhece. Ai, meu Deus. Ui, ih, apagou aqui. Mas tudo bem, é bom que ajuda a gente a apagar, né, Mar? Bora apagar. Ai, que delícia de água. Do Xiaomi. Olha a lua como está. Vou escurecer mais aqui. Dá pra pegar ela certinho ali, ó. Ó. Tá assim. Eu também. A gente não tem um Xiaomi, né, amor? É Xiaomi. Aquele da Samsung também. A gente não tem esses. Então vai de iPhone mesmo, ó. A lua tá aqui. Deixa eu dar um zoom. É, só isso mesmo, galera. Amei demais ficar escrevendo o nome de todo mundo aqui. E hoje, como, né, não sei se é porque não tem pouquinha gente, mas tá muito bom escrever os nomes. A areia tá boazinha pra escrever. Mas terminamos por aqui. Escrevemos o nome de bastante gente. Se a gente tiver esquecido de alguém, a gente vai escrever amanhã, depois. Tem muito tempo ainda. Né, amor? Tô escutando áudio, né? Ai, gente. Como eu queria entrar no mar.
mas a água está gelada. Gente, eu e o Guilherme, a gente tava pra lá, né? Agora a gente veio pra cá e a gente tá surpreso demais, porque a gente passou por essa parte aqui pra ir pra Praia dos Namorados, né? E aqui tudo, gente, era só água, água. Agora tudo isso aqui é pedra. Eu tô chocada, chocada. A gente passava aqui, ó, nesse mesmo lugar que a gente tava passando. A água vinha no nosso pé e a gente quase caía, porque ela levava. Agora olha aqui, sem água nenhuma. A água tá pra lá ainda. Gente, eu tô chocada. O Guilherme tá aqui, mas eu tô chocada de verdade. Aqui tudo era água. Jesus Cristo. Tá até com esses montinhos aqui, ó. Depois eu vou até pesquisar sobre o que acontece. Jesus. A gente tá indo andar, né? Ver como que tá as praias por aqui. Ai, essa água maravilhosa. Amor, aqui era água, não era? É. Gente, eu tô chocada. Real. Aqui tudo era água, agora tem pedra. Tudo isso aqui, ó, tudo isso aqui era água. Agora é pedra. E a água tá lá pro outro lado. Nossa, que incrível. Tamo parado aqui agora. Voltamos pro lugar que a gente tava, olha. Tamo aqui curtindo as ondinhas aqui nos pés. Já molhou um pouquinho do meu vestido, a barra dele, mas não tem problema. Aqui as ondas estão bem fracas. Como que fala, amor? Como que fala quando a onda tá fraca? Não sei. Você acabou de falar comigo, é mar... Maré baixou. Isso, a maré baixou. Tanto que eu falei com vocês que ali não tinha pedra e agora tá tendo pedra. Pois é, então aqui também abaixou. E aí as ondas não tá vindo muito forte. Tá forte ali, onde aqui tem uma pedra. Aí atrás delas as ondas tá vindo forte. Olha lá, até bateu ali. Mas aqui não tá vindo muito forte, não. A gente tá aqui curtindo um pouquinho essa água. Se eu pudesse, eu entrava, se eu tivesse com roupa. Não entrar, entrava. Tipo, eu andava mais um pouquinho ali na frente. É bom a gente saber que ela abaixa assim de noite pra gente vir, né? De roupinha pra entrar. Bora evangelizar o povo um pouquinho, né? Escrevi Jesus te ama bem grande aqui. Ficamos bastante tempo ali na água. Meu vestido ali tá molhado. Que eu dei uma entradinha assim, fiquei com vontade. A gente ficou conversando, divertindo. Enfim, agora a gente tá indo pro... Ui! A gente tá indo pro apartamento. Ai, descansar um pouquinho, né? Que amanhã tem mais, né, amor? Batata, ovo de codorna e tem uhum. Pode. Guilherme foi naquela vanzinha aqui, ó, pra comprar o cachorro quente pra ele, que ele tá com fome. E agora eu tô aqui na orla, né, que fala da Praia Areia Preta, olhando aqui pra ela, esperando o cachorro quente ficar pronto ali do Gui. E agora eu vou ligar pra minha mãe pra eu conversar um pouquinho com ela, pra mostrar a praia aqui também. Acabei de conversar com os meus pais no telefone, a gente conversou bastante, acho que ficamos bastante minutos ali. Aí eu aproveitei pra ficar ali perto do mar também, mostrar eles. E acabei dando uma entrada de novo nos pés, né, na água. E agora sim a gente vai pro apartamento, o Guilherme já tá com o cachorro quente ali já faz um tempo também, porque eu demorei. E eu acho que tá começando a chover aqui, dando uns pinguinhos. Não sei não, até agora não pingou em mim não, mas pingou no Guilherme. Aí ele tá achando que vai chover. Ai, bora. Acabamos de chegar aqui no AP. E agora eu tenho que tomar um banhozinho, né? E descansar, que amanhã tem mais. Eu tô empolgada e animada, gente. Ai. E por aqui eu me despeço de vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí o nosso dia de hoje, né? Nessa viagem que tá sendo maravilhosa. Que Deus abençoe todos vocês. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e ativar o sininho pra você não perder nenhum vlog dessa viagem. Beijos e até amanhã!